fazendo meu jantar mexicano e agora eu vou fazer aqui a guacamole, tá bom? Vamos lá. Esses aqui são os nossos ingredientes para guacamole, tá bom? Então vamos começar a preparar aqui. Primeiro é o abacate. Eu vou colocar aqui o abacate. Eu não vou colocar a quantidade, porque depois vai toda a descrição no vídeo, tá bom? Ó, eu vou amassar bem amassadinho o nosso abacate. O abacate tá lindo. Ó, eu vou amassar bem. Gente, vai ficar divino. Agora eu vou colocar a cebola. O tomate. Vou misturar aqui. Na minha guacamole, eu gosto de colocar um pouquinho de salsinha e cebolinha. Vocês sabem que eu sou apaixonada, né? Então, aqui vai. Mexe bem. Agora, eu vou colocar aqui é o suco de um limão e meio, tá? Pode colocar. E o sal, naturalmente, a gosto. Agora, eu vou mexer bem mexidinho aqui. Gente, que maravilha que tá ficando. Bom, eu acho que vou pôr mais salsinha, que eu gosto. Vai um pouco, mas eu gosto de colocar bastante, tá? E aqui eu vou colocar o azeite. Que delícia! Amores, eu experimentei aqui, eu vou colocar mais um limão, tá? O sal já tá bom, tá tudo bom, só faltou mais um limão aqui. Pronto. Vamos experimentar nossa guacamole. Gente, que delícia que tá! O jantar hoje vai estar demais, que nós fizemos já o chili, o sour cream, né? E agora o guacamole. Mas isso vai estar tudo aqui no link do nosso vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, tá? Um beijo grande pra vocês e até a próxima receita, tá? Tchau, tchau!